Dadah. Trei, doi, unu, go! Una, două, trei, patru, cinci, mai sus, șase, șapte, opt, nouă, zece. Una. Două. Trei. Patru. Cinci, șase, mai jos, șapte, opt, hai, nouă, zece, unsprezece, doisprezece, treisprezece, paisprezece, cincisprezece, 3
ます。Sim. Ai, que tem chave, eu não faço mais muito. Chave não tá mais sus. Ai, de chave ter pra cá. Tá mais a própria de pra cá. Uma. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Mais tarde. Três, dois, um, ai. Ó. Nove. Sete. Um espé. Dois pé. Três pé, oito. Faz, por favor. Três, dois, um, ai. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Doze. Onze. Doze. Um. Três. Dois. Um. Ai. Dois, dois. Dois, três. Dois, quatro. Dois, cinco. Dois, sete. Dois, sete. Dois, oito. Ai. Três, dois, um. Ai. Dois, nove. Três, sete. 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, última, 3, 5. Três, dois, um, ai, demais 5 repetidas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma. Dois. Três. Quatro. Ah, larga mais os shorts e te apus direito. Sim. Ai, bem a mim. Uma. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Mais tarde. Três. Dois. Um. Go. Ah, faz chato. Um espé. Dois. Três. Mais. Mais dois. Cinco. Seis pé. Três. Dois. Um. Ai. Sete pé. Oito. Nove. Doze.
2, 2, 3. Change.